Olá pessoal, tudo bem com vocês? Veja agora no News Show. Resumo do capítulo 271, quarta-feira, 29 de maio de 2019. As emissoras podem alterar o que vai acontecer de acordo com seus critérios. Inscreva-se no canal e ative as notificações. A família de Guilherme se prepara para receber a família de Raquel. Glória dá sinais de lapsos de memória no jantar e preocupa a todos. Ruth, feliz, leva Bento para casa e diz que é para ele considerar a casa dela como se fosse a sua. Nadine leva Afonso ao show da banda de Sophie e ele fica incomodado. Pendleton vai à casa de Luísa e leva chocolates. Várias indiretas rolam no jantar na casa de Durval. Cláudia fica sabendo do jantar e fica muito magoada. Pendleton vai ao escritório de Luísa para resgatar Sarah. Sophie termina o show e vai falar com Afonso e Nadine, contando à loira que ele é o seu ex e abandonou ela no altar. Sérgio, chateado, janta sozinho em casa. Ruth pega um veterano antigo e convida Bento para jogar com ela. Bento faz perguntas a Ruth sobre seu sobrinho perdido. Olá pessoal, vamos para o destaque desta quarta-feira. O grande destaque fica por conta de Ruth e Bento. Ruth está tentando ganhar a confiança de Bento para depois adotá-lo. Ela já sabe que ele é seu sobrinho, porém ainda não revelou isso a ele. Desta vez ela irá convidá-lo a ir à sua casa e lá pedirá para ele que se sinta em casa. Também convidará ele a jogar o jogo Veterna com ela. Ela terá uma grande surpresa. Ele irá perguntar a ela sobre o seu sobrinho perdido. Resta-nos saber o que ela irá revelar. Se ela irá dizer a ele que é sua tia. Se você gostou do vídeo, deixe o seu joinha, se inscreva no canal, continue nos acompanhando. Tchau, fiquem com Deus.